Ó, pessoal, já tá dando uma boa refogada aqui na carne. Agora eu vou colocar aqui a cebola no... E aí, galerinha do canal, tudo bem com vocês? Gente, vamos para mais um vídeo debaixo de chuva, gente. Tá chovendo. Ó, quem acabou de chegar ali, ó. Hoje foi o dia todinho assim, hein, amor? Ele ainda foi pescar, né? Mas meu caiaque eu não tirei nem de dentro da... Ou, não tirei nem de dentro da grama. Tô triste. Ó. Meu caiaque ficou ali o tempo todinho. Não tirei. Ó, deixa eu mostrar nosso acampamento aqui de hoje pra vocês. Ficar, né? Oi? Ele ficou aí e vai ficar. E vai ficar. Só vou encostar ele mais ali perto das barracas, né? É. Deixa eu mostrar aqui os acampamentos pra vocês. A gente tem aqui as duas barracas. Esse branco aqui é uma lona que a gente vai jogar por cima na hora de dormir. E a lenha tá aqui, ó, gente. Deixa eu mostrar uma dica pra vocês. A gente fez o almoço, né? Aí como o fogão tá quente ainda... É, a gente pegou e colocou as lenhas aqui em cima, ó, pra elas secarem, entendeu? Pra ver se seca, na verdade, que eu acho que essa aqui secou. Se Deus quiser, meu filho, porque meio-dia deu trabalho. Deu trabalho, gente. Meio-dia, gente, a gente vai dar comida só com a quentura. Só com a quentura mesmo do fogão, porque não teve fogo pouco. Teve fogo muito pouco. As brasas que deu foi daqueles gravetinhos, né, amor? Então vamos ver o que a gente vai estar fazendo aqui hoje. Vamos ver se os mosquitinhos vão deixar, né, de chuva. Porque, gente, muita chuva o dia inteiro. Lá, pra vocês terem ideia, lavei a louça todinha com a água da chuva. Enquanto o Ruth estava pescando, né, amor? Eu e Cláudio, eu achei Cláudio lá no meio do rio. Oi. O homem já tava triste já, gente. E tá escurecendo agora. Até agora não vejo meu amigo, é. O homem deve estar agoniado, viu? Tá escuro o dia todo, na verdade, né? Tá. E vai chover a noite todinha, pelo que eu tô vendo. Pelo menos uma coisa é verdade, vai dar bom pra dormir, viu, gente? Dormir no meio do mato, com uma chuvinha assim, ó, caindo em cima da lona. Trrr, é top de matar galera. E o bom, gente, onde a gente tá hoje, ó, não tem lameiro. Ó. Graminha, gente, ó, tem lameiro nenhum. Porque a última chuva que nós pegou tinha uma mama danada. Quando você acampa num local onde é desproporcional, fica ruim, viu? Ruim, ruim. Olha o dedo da pessoa. Olha a pessoa mexendo aqui, foi mexer aqui, olha lá, ó. Deixa eu... Não, segura a vara que eu vou tirar aqui. Pera aí, segura aqui. Peraí, calma. Ai. Caralho, soltou. Não cortou, não. Foi quase, enganchou, né? Deixa eu tirar, deixa eu botar longe dela, gente. É porque caiu, gente, eu fui buscar. Galerinha, vamos começar a preparar nossa janta. Tá cheio daqueles bichinhos aqui de luz, mas a gente vai fazer janta mesmo assim. Ó, vamos fazer, ó, suan de porco com pernil. Esses pedaços aqui mais carnudo, ó, gente, é pernil, tá? E esses aqui do osso é suan. Ó, eu comprei suan no supermercado e separei os pedaços mais carnudos. Ó, vou temperar aqui. Pimenta do... Gente, isso aqui não é pimenta do reino, é pimenta do reino, cominho... É não sei o que, não sei o que, alecrim, olhando com a cara, tipo assim, que loucura é essa? Não, é porque... Gente, eu peguei todos os temperos da feira que podia moer, que a moça disse assim, esse pode moer, peguei todos, montei e mandei ela moer, gente, ficou bom o trem. Eu entendi só o dois não sei o que. Ó, aí eu vou colocar aqui, ó, uma quantidade bem generosa, que aqui não tem criança, então pode arder. Mas não vai arder não, só o sabor mesmo. Vou colocar um pouquinho desse tempero especial de peixes, porcos e carnes. Vai com tudo. Gente, vou colocar aqui também um pouco de sal. Oi, tu salvei bem? Só um pouquinho, né? Tá bom, porque é muita carne. Ó. Não, esse aqui não salga não, a carne é muita. Uhum. Eu sei disso. Ó. Aí, gente, eu vou misturar aqui. Ó, o fogo ainda não tá aceso, tá ali, ó. Ainda do mesmo jeito, com as lenhas em cima. Eu vou deixar aqui, ó, ele pegando um temperinho. Vou colocar ele debaixo do fogão. Enquanto os meninos acendem o fogo. Gente, essa cebola aqui vai ser pra fazer o... A carne de porco também. Mas... Vai ser pra fazer a carne de porco. Mas eu vou colocar ela direto na panela pra refogar, tá bom, pessoal? Então vamos acompanhar aí.
Gente, começou a chover aqui agora. A gente começou a colocar fogo aqui, né? Aí começou a chover. Mas mesmo assim a gente vai fazer a nossa janta, ó. Tá chovendo bastante, mas ó, o fogo aqui deu certo. Tá dando, pelo menos eu acho, né? Aí essa aqui vai ser a panela que eu vou fazer o arroz pequena de novo, que o pessoal quiser que lute. Não, na verdade é porque nós estamos de dieta. Ah, eles têm que... Ó. Deu pro almoço e não sobrou, né? É. Coloca ela travando a panela pra me fazer a carne. Aproveitando a água da chuva. É. Aí eu vou estar colocando aqui. O fogo aqui tá indo pra frente, né? Gente, eu vou falar pra vocês aqui da dificuldade de acender esse fogo com a lenha molhada. Gente, tá normal não? Ó, coloquei já o alho e a cebola tá fritando só no calor mesmo. O alho também, a cebola ali, ó. A brasa tá acesa, né? A brasa tá acesa, mas o fogo não tem não. Tem fogo, só que o assim... O vento tá vindo ao contrário, virar ele fica melhor, né? Tem fogo, mas ele tá pouco. Vocês arrocham aí. Olha lá, cara, olha lá. É. Tem fogo. Acho que o vento tá vindo de lá pra cá agora, né? É. Tu fala ali, né? Isso, virar a boca dele pra aqui do outro lado. É isso, tá, vamos virar a boca dele? E aí, já ajuda já, porque é, a mulher da mão aqui já tá ruim, então não vou nada. Peraí. Vai. Agora sim, hein? Agora o fogo vai pegar bem no fogo, bem no negócio, o vento vai pegar bem no fogo e vai dar certo. Mas tá na dificuldade aqui. Porra. Nós esperou o Cláudio pra ver se nós ia comer um peixe, mas não foi dessa vez. Não foi, mas vai amanhã. Amanhã vai, né? Amanhã a gente dá o jeito. Ó, gente, tirei isso aqui do bacon pra gente colocar no feijão amanhã. Agora, eu vou cortar o bacon bem pequenininho mesmo, gente, pra gente tá fazendo uma farofinha, né? Nossa farofinha vai ser só bacon e cebola. E banana. Ah, os meninos querem colocar banana, então eu vou colocar a bananinha. Cebola e banana, a banana fica top. Ó. Top demais. Acho que eu vou colocar uma calabresinha também. É, vai vir um trem, foi logo completão, né? Um x-tudão, né, Cláudio? É. Aqui é terrível. Ó. Ó, pessoal, coloquei aqui, o arroz já tá no fogo. Ó, a cebola da carne tá aqui dourando, eu preciso dela bem douradinha. E aqui eu vou colocar, como o fogo tá bem ruimzinho, já vou colocar aqui pra esquentando, ó, o nosso bacon. Que vai demorar um pouquinho, eu acho. Então já pra agilizar as coisas, já vou colocar aí. Aí a calabresa eu vou cortar mais uma cebola pra colocar aqui junto com a farofa. E uma banana, bem picadinha. Ó, pessoal, coloquei o arroz aqui no fogãozinho porque o fogo não estava pegando. Ó, tá quase pronto já, tô deixando aqui no fogo baixo pra pegar um pegado. Acabou de desligar o fogo, na verdade, ó. Agora isso aqui tá, virou foi um motorzão de caminhão turbinado aí, ó. Só tá ali balançando. Rapaz, até ele tá rodando fogo pela boca aqui, que não, tá parecendo aquele V8 zão espocado. Exatamente, eu tô aqui pra ele continuar. Agora tá metendo macho. Ó. Tá bom demais, pessoal. E aqui é nosso bacon que não... Ah, pega não. Começou agora aí não, sim. Mas ele vai pegar. Agora aqui de baixo que parece. Coloquei o gasolina aditivada. Coloquei. Ó, pessoal, a cebolinha aqui já tá douradinha, ó. Bem douradinha. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Agora eu vou colocar a carne. Vamos dar uma boa refogada nela. Ele já tá quase no ponto de colocar, na verdade já tá no ponto de colocar. Colocar o quê? O bacon? O... A calabresa. Calabresa, né? É. Ó, gente, pode colocar. A panela vai dar certinho, gente. Ó, pode, vai colocar a calabresa do outro lado. Tá quente, tá quente. Tá quente, né? Vai. Enquanto aqui vai fogo, ó. Rapaz, e no MasterChef de hoje temos Cláudio. E o bicho tá lá, o moleque é na banda, é na coisa, rapaz. Mariano tá lá jogando a perna pra trás lá, moçada, olha lá. Foi difícil, gente do céu, vocês têm noção não?
Queimou foi tudo. Já não tem bacon, não tô jogando pra fora. Não joga pra fora não, Mariana. Agora, gente, a gente vai deixar dar uma boa refogada aqui, ó. E os bichos estão ali pegando cláudio. Já tem fogo. Acho que não vai queimar mais não, Cláudio. Agora eu acho que não é possível, né? Não, não vai apagar. Tirar aqui, né, pra não queimar o fogão. Ó, pessoal, já tá dando uma boa refogada aqui na carne. Agora eu vou colocar aqui a cebola no coelho. Aí vai ficar faltando só a banana e a pimenta de cheiro. Que estão na tábua. Isso, já estão aqui cortadinhas. Banana vai dar uma boa, ou a banana não, a cebola vai dar uma boa refogada aqui, ó. E é isso aí, pessoal, acompanha aí. Que isso, caralho, né? Aí é o chá. Ó, gente, agora é a hora da banana. Espera ela dar uma murchada, né? Tem duas bananas aqui, nem parece, né? Parece pois tem pouquinha. Pois é, eu ia falar que era melhor colocar mais, né? Colocar mais uma, né, Cláudia? Tô esquentado. Não, gente, vai ficar muita farofa. E olha o tanto de carne. Não, eu tô de dieta, eu como só a farofa de noite. Aí, gente, vocês viram aí o procedimento sem complexo, eu coloco, né? Coloco, Cláudio, mexe que meu pé tá é, ruim. É isso que eu vou lá. Mariana colocou ali, o Cláudio correu pra mexer. A bicha tá quase chorando. Tá ruim, gente. Tô ficando doendo aqui, eu tô tendo toda hora dar uma alisada aqui, uma massageada nele aqui, que a pomada aqui tá difícil o negócio. Chega, eu tô desorientada com a dor que eu tô sentindo no pé. Ainda bem que já tinha encontrado as coisas. Aqui, ó. Ó, pessoal, aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês a carne, como é que ficou. Ó. Douradinha, né? Ó, agora eu vou colocar só uma... O verde. O verde da... Só pra dar uma cozinha. Ficou top demais, né? Ficou molinha? Ficou. Mas ficou bom, não, ué? Olha o dente. Olha o dente duro. Não, mas não ficou dura, não. Não, ficou bom, ficou bom. E agora vamos esperar ali o resto da comida. Vamos colocar a farinha na farofa. E o chá ferveu, será? Tá quase, Cláudio. Tá... Ah não, tá bom. Você já ferveu ali na frente, deixa eu jogar o feijão, senão fecha de novo. Já tá bom de tirar ele. Tá bom, né? Já. Ó, farofa, segura pra mim, por favor, pode. Tá fazendo uma grudadinha, mas ó, só tá na parede. Ei, Cláudio, olha só que delícia. E o verde já sumiu dela, já. Ah, nós achamos ele no dente. Ah. Agora é só partir pra brás, gente. Tá pronto. Me molhadinha a farofa ficou. Vou experimentar aqui pra vocês, né? Deixa eu ver aqui. Ó. Tá quente, né? Tá de fumaça. No ponto. Então desliga o fogo. Pode desligar agora. Não, Cláudio, desliga o fogo. Agora ele. Agora vamos comer, agora né? Agora vamos comer, né? Gente, vou colocar bem aqui, ó, pro lado. Nossos pratos hoje tá no chão mesmo, porque. Deu certo não. Ó. Aí, Cláudio, por que ela quis ficar por último? Falei, Cláudio. O negócio dela era. Pegar o pregado. Não consegui comer de meio dia, né? Conseguiu não. Tava desorientada. Pai, esses mosquitos tá difícil. Ó. Mosquito não, a mosca da chuva, né? É. É só aqueles bichinhos velho voando, né? Rapaz. Ó. Só um pouquinho aqui. Gente, quem gosta de pegada aí? Eu. Eu gosto é muito de pegada. Esse aqui eu gosto. Gosto de pegar de farofa. Eu também gosto. Sua colher ficou ruim, né? Pra pegar? Ficou. Essa colher eu não gostei dela, não. Mas eu peguei e não consegui pegar ainda. Ó.
Agora sim, né, Paixão? Falei, agora sim pegou. Firme. Olha, pessoal, meu pratinho. Pequenininho dessa vez. Eita, ventinho bom de chuva, vento viu? Bom, hein, Cláudio? Não, vai ficar bom aí. Que maravilha de vento bom, menino. Eita, rapaz, olha que maravilha. Pra dormir no com um ventilador desse, hein? Muito bom. Falei que ficou gostoso. Deixou de novo. Nós tava ali banhando o Ruth ensinando, vai chover não. Não. Vamos falar. Muito bom, gente. Agora vamos sentar ali pra comer. Ó, pessoal. Aqui, ó. A lenha tá aqui secando pra amanhã nós fazer um café da manhã. Vai sair um café da manhã top, né, amor? Vai, meu amor. Vai dar tudo certo. Eles vão sair pra pescar, mas vão deixar o fogo aceso. Nós estamos aqui já planejando, né? Como é que vai ser? Mariana não tá colocando fé na gente. Sei não, falei pra nós ir ali no açougue, né? Mariana falou o seguinte: 98% do peixe e 2% eu e Cláudio. Um pro mim e um pro Cláudio. Gente, mas é que será não é porque eles com moral. Não é porque eles são ruim pescador, não. É porque o rio aqui é que é ruim mesmo. Minha filha, eu não sou ruim pescador, não. Ganhei campeonato esse ano duas vezes já. Pois é, mas aqui não tem peixe, meu filho. Fui pegar um peixe, era 6 e nenhuma das vezes eu peguei peixe nesse lugar aqui, entendeu? Eu peguei um peixe aqui tem um ano. Eu pesquei aqui no Corumbá também, mas foi em outro lugar. Foi lá que eu ganhei o campeonato aqui mesmo. Lá no seu Gesso? Ganhei dois meses seguidos, lá no seu Gesso. Foi lá mesmo, seu Gesso, que eu ganhei. Peguei os peixes. E lá no Tarumã também. Tarumã, não, Tarumã não. Tu não mediu Tarumã não? Tarumã não, Tarumã não mediu peixe não. Ah, tá. Mas aqui, aqui nesse local aqui eu nunca, se fosse pra participar de campeonato, nesse local aqui. Eu peguei um peixe aqui tem um ano, nunca mais eu peguei um peixe aqui. Maria, menino. É, nós pegou bem, acho que tem uns 3 anos, foi? Pegamos muito peixe. Uns 3, 4 anos atrás, acho. Alguns tempos atrás mesmo era top, gente. É, pessoal, então esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixa um like aqui, se inscreva aqui no canal e ative o sininho para não perder nenhuma receita top, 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 top. Que aqui, pesca não, mas comida, vocês podem ter certeza que tem. A bicha tá defamando nós. Não, eu não peço. Gente, quando eu venho pra esse local aqui, eu não faço nem questão de colocar o caiaque dentro d'água. Não faço, não. Realmente, o caiaque da Mariana hoje foi pra água mesmo. É igual eu falei pros meninos aqui, quando vamos pro São Marcos. No São Marcos tem peixe. No São Marcos eu já peguei peixe. Aqui tem um ano que eu peguei peixe, gente. Um ano. É muito tempo, né? Então até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.